Ok, onde é que eu tô? Eu tô falando? Que maneiro, velho! Peraí, o que é aquilo? Tá bom, gigante! Ó, gigante, olha aqui, gigante! Estranho? Não ouvi alguém me chamar. Achou que fosse alguém. Por que que eu fiz isso? Não tem nada à minha volta. Putz, grila gigante, tu me esmagou. Rapaz. Mas acho que pra sair daqui eu vou precisar da ajuda daquele gigante. Fala aí, galerinha do Balacubaca, que quem tá falando é o criador desse vídeo lindo que vocês acabaram de ver, né? Não tão lindo aí, porque, sei lá, né? Meu curtinho, que eu não sei fazer vídeo grande, de qualidade, diferente de outros youtubers aí, né? Mas então, esse vídeo aí foi um teste de uma minissérie que eu tô tentando trazer no canal, que é Gacha versus Vida Real, que vai ser... Bem, vocês vão ver como é que vai ser aí. Aí, caso vocês tenham gostado, deixem like e um comentário, porque daí vocês me motivam a fazer mais dessa série. E, consequentemente, fazer alguma coisa que preste pra esse canal. Bem, mas então, deem like, compartilhem, se inscreva. E era só isso mesmo aí que eu queria falar pra vocês. E falhou!